Fala galerinha, e aí, tudo bem com vocês? Ó, estou aqui com as minhas amigas, Sheila, mais uma vez, Kiane, estamos dançando aqui o AU. AU? É não, Late Coração, música que tá bombando e você vai fazer também, viu? Vem com o negão. Logo hoje que eu tava bem, sem nenhuma saudade de você, aceitei aquele convite pra beber. Deu tudo errado, olhei pro lado. Era você noutra mesa, acompanhada. Esse coração cachorro apaixonado por você quando ele te vê faz. Late coração cachorro, late coração. Late coração cachorro, late coração. Late coração cachorro, só daquele vão. Logo hoje que eu tava bem, sem nenhuma saudade de você, aceitei aquele convite pra beber. Deu tudo errado, olhei pro lado. E era você noutra mesa acompanhada. Esse coração cachorro apaixonado por você quando ele te vê faz. Só tá aquele vão. Avine, vine, NF. Fala galerinha, estamos aqui mais uma vez com mais minha nova mister. Peraí. E minhas assistentes de palco. Ah, é isso. Já? É o bom. Bora. Se fala bem demais. Deixa eu desenrolar. Bora. É peso. Depois eu vou dar uma aula pra vocês aí, prática. Na prática. Tanto.